ultimamente te acompanhando. É, você mesmo. Você faz o destino lá. De que vilão você é? Não, o quê? Essa é nova pra mim. Mas não adianta. Eu vou te pegar. Finalmente te encontrei, Raul desprezível. Agora você não fugirá da minha bancaia. Finalmente, não vai me deixar de mim. Você viu que é demais, né? Amigo, amigo, amigo.